Beleza. O carro caiu aí, arruma aí. Rolou pra fora, mas foi também, olha lá. Ele não falou. Eles cortaram, porque depois tem uma ponte e eu vi pra curta. Não. Eu tinha. Yeah, you got it. Whoa! I got a little bit. You know, when you do something like this, it's real.